Oi meninas, tudo bem? E esse foi o resultado da progressiva, já terminei de passar a prancha. Se vocês verem, meu cabelo tá bem liso, tá vendo? E ele é grande, as pontas, tá vendo? Tá bem hidratada. Então é isso, gente. Tá aí meu cabelo baixinho de novo. E salientando o quê? Vocês podem estar lavando o cabelo depois, tá? Da progressiva, não tem problema nenhum. Eu agora vou lavar meu cabelo e mais de noite eu vou gravar um vídeo pra vocês dos produtos que eu uso no cabelo quando eu estou de progressiva. E aí vocês vão ver o meu cabelo como que ele fica depois que eu lavo, tá? Eu espero que eu tenha ajudado vocês, espero que eu tenha tirado várias dúvidas. Vocês viram que pra passar a prancha não demora muito tempo, geralmente eu sou muito rápida. Eu não sou de ficar pegando mecha fina porque eu acho que demora demais e eu não gosto. Então, no mais, eu espero que vocês tenham gostado. Uma ótima tarde pra vocês, um beijo!